Só quem tá gostando. Eu digo, você também. Cadê a menina? Um só, amor. Obrigado. Aí, rapaz, pera aí, ó. Um dia, outro dia, lá vem outro dia. Eu não posso adiar. Que lindo. Pois um dia, dia, esse dia, amor. Presente igual não. Só pra quem sabe amar. É. Vem, traga pra mim ainda. Para quem conectar com a mensagem de para ser muito mais do que só aparentar e aparecer. E aí, vamos nos aceitar. Viver no bem-estar. Eu exigi de mim e reconciliar. Vamos nos aceitar. Viver no bem-estar. Vamos nos redimir e nos equilibrar. Ah, dá pra ser muito mais. Vamos ser. Dá pra ser. Três meses já treinando.